com a nossa chamadinha da saudade. Letícia, Maria Lavínia, numa folha qualquer eu desenho um sol. Antônio Sami, e com cinco Bernardo, é fácil fazer um castelo. Henrique, com um lápis em torno da mão e me dou. Arthur Flávio, e se faço Sofia, tem um guarda-chuva. Lorena, Eric Matheus, Felipe Gabriel, uma linda gaivota, Júlio César, você.